É desolador. É indignante. É uma tristeza profunda. É um soco no estômago. É de tirar o nosso chão. A notícia foi a pior possível. Levaram Bruno e Dom. Da forma mais cruel imaginável. O desfecho desse crime terrível chocou o país e o mundo. Mas o caso ainda não terminou. A gente ainda tem muito a descobrir sobre os assassinatos de Bruno e Dom. Quem mandou matar? Quem incentiva e se beneficia do garimpo legal? Do roubo de madeira. Da caça e a pesca ilegais. E do tráfico internacional. Por que o presidente da FUNAI e o presidente da República fizeram declarações caluniosas sobre eles? Por que eles se empenharam tanto em desqualificar os dois? E o que eles estavam denunciando na Amazônia? Nós exigimos respostas. E nós não vamos aceitar que Bruno e Dom perderam as suas vidas em vão. E a melhor homenagem que podemos fazer a eles é cobrar justiça e lutar para realizar o sonho de vida de ambos. A floresta em pé. Água limpa. Ar puro. Os direitos e as terras indígenas protegidos. É isso que nós vamos fazer. Do luto à luta. Em nome de todas as pessoas que deram suas vidas pelos povos e pela natureza. A gente segue cobrando. Justiça para Bruno e Dom. Bruno Pereira, presente. Dom Filipe. Presente. Tico Mendes, presente. Irmã Dorothy. Margarida Alves. Ari Urueuauau e tantas outras pessoas presentes.